Claro, hoje o cara, tipo Vinícius Júnior, dois jogos, já vai lá 45 milhões de euros já tava no Real Madrid pra se disputar jogador. E esse menino, o Hendrick, Eu vou Hendrick, gravar chegar. Hendrik, é o maior jogador revelado na história do Palmeiras. Porra, mas e o Junqueira, primeira estátua, Valdemar Fiume, o Oberdan Catani, todos vieram com 19, 20 anos pro Palmeiras, vieram pro segundo quadro, não tinha nem base. Porra, o Marcão, Marcão veio da Lençoense e ficou três meses na base do Corinthians. Gabriel Júnior, do cacete, o Hendrick... Eu poucas vezes vi na vida um cara com 15 anos ter o corpo que tem a velocidade, que tem o talento, que tem a frieza. Não, ele já tem Se estiver 170 lá há pouco com o Ronaldo, jogos, né? ele, ele tem 170 do... jogos desde ah, o Sub-11, mas... 167 gols. Eu, eu tentaria fazer um gato invertido para o Mundial. Ou seja, botá-lo dois anos mais velho para ele poder já ser inscrito. Como fizeram lá com o Puskas nos anos 40 na Hungria. Uhum. O Puskas era tão genial que botaram ele ficar dois anos mais velho para ele poder jogar os campeonatos na Hungria. Então assim, é... eu fico muito embasbacado com o Hendrick, e embasbacado com umas babaquices que a gente fala, pô, o Brasil não é mais o país do futebol. Pode não ganhar muito, mas, cara, o Hendrick nasce como uma mona ainda, uhum. cara. É legal que o mundo está melhor, porque assim, 18. Bélgica e França. Puta jogo semifinal. A Bélgica tinha acho que 14 jogadores de ascendência não belga. Ou seja, que não nasceram, no... o pai não nasceu na Bélgica, é. o avô não, é. ou eles também não. A França tinha 16. Então assim, a Bélgica tem a riqueza étnica que o Brasil sempre teve, ela tem agora. A França, Inglaterra cada vez mais, até a Itália, a Alemanha que eram mais fechados. Então você tem uma riqueza étnica que também explica o porquê disso aí. Pega o último título mundial do Brasil penta. Você tinha um cara, tipo um Galalau, tipo qualquer um dos três. Marcos, Dido, Rogério, Ceni. Você pega um, um cara tipo Cafu. Você pega outro biotipo tipo Roberto Carlos. Você pega Ronaldinho Gaúcho. Cara, é muita riqueza étnica. E você pega a França hoje, essa baita seleção de Portugal, que de repente nem vai pra Copa. Você pega a Itália que ganhou a Europa, você tem dois brasileiros como Jorginho e Emerson Palmieri. Então você tem uma riqueza étnica que só o Brasil tinha. Ou o Brasil tinha mais. Porque a Argentina é que tem uma escola tão linda, mas tem poucos negros no país. Né? Se a gente tivesse o mesmo número de negros que tem o Brasil, eu talvez tivesse ganhado o mesmo número de Copas do Mundo. Porque eles têm dois dos maiores que eu já vi: o Messi, que pra mim é o maior de todos, e o Maradona. Marco Pelé? Não, o Pelé é de outro planeta. Ah, tá. Do planeta que viu o Pelé, o Messi é um satélite. Ok. Agora, pra mim, quem mais jogou bola? Maradona. Se você jogar esta câmera no Maradona, agora não vai, se, não vai acontecer mais nada, mas enfim, ele ia dominar essa mesa aqui, eu vou jogar essa mesa, mas, ia dominar essa mesa e jogar pra um outro cara fazer o gol. Você joga essa aqui pro Messi? Tem 7438 pessoas, ele dribla 7438 pessoas e faz o gol com a mesma. Como o Messi eu não vi igual. Agora o Cristiano Ronaldo, é o maior atleta que já jogou futebol, o Cristiano é tão fabuloso como atleta que ele consegue às vezes superar o Messi, que é um cara para mim insuperável, não tem igual o Messi. Talvez só o Daverson. Desculpa. Era. foi mais forte do que eu. <laughs> e pro uma...